malas melarang. Thank you.
Excelência, presidente da República, agora a hora está pronta e pronta a se funcionar. Sua Excelência, Presidente da República, ouça a autorização, descansa a formatura. Sal, Benel, Arvei!
Senhor ministro, senhor presidente, na verdade, eu abri até a primeira vez com a tua, presidente. Não, não, não.